aceita, eu não tenho culpa, não limpa, vai. Pode trocar. É porque você ainda tem o verniz da cozinha, não tem mais verniz. Acabou, lá já tá dando um tijolo do piso. Vocês entenderam? Vocês vão entender agora. Meu produto, isso, quando tem que limpar, ele limpa. Isso. Quando não tem, ele não vai limpar. Agora ali não tem resina mais não. Ele é poroso, tá? Já impregnou a sujeira. Isso aqui é uma mancha de aço, o produto... fosse ruim, não limpava, gente. Olha aqui, quando a cerâmica aceita o produto, ela aceita. Quando não aceita, você pode trocar o piso. Olha lá a diferença. É porque aqui não deu no tijolo igual lá na cozinha. Esse aqui é mancha de aço, meu produto tira. Aqui. Pois é, faz um teste bem aqui pra ver se essa mancha é bem... Vai, faz aqui, faz aqui. Olha essa mancha de ácido. Isso é queimado de ácido. Me fala um produto que tira isso aqui, se for ruim. Quando não tira é porque a cerâmica não presta. Você pode trocar a cerâmica, entendeu? O produto tá bom. Tá vendo? O produto tá funcionando igual, não mudei produto não. É o mesmo produto, tô testando o que eu te vendi. É o mesmo produto. Isso, agora o piso aqui. De cima lá, que ele falou... Aqui?